Fala, meu Deus do céu. Parece que eu senti uma coisa ruim aqui em meu peito. Mas eu tô olhando aqui, não tem nada, meu Deus. Tá só eu e a moto e esse deserto. Ai, minha Nossa Senhora, parece que tem algum corno me perseguindo. Eu vou sair daqui, vou pra casa. Ai, meu Deus, parece que não é cor da minha cabeça, não. Parece que tem alguma coisa me perseguindo, que tentou entrar em mim aqui, meu Deus. Ai, minha Nossa Senhora. Deixa eu ir pra casa. Esse negócio tá sério, meu Deus. Deixa eu sair daqui. Ele vai morrer. Ai. Ai. Você vai morrer aqui. Ai. Essa estrada é amaldiçoada.